as distâncias, as restrições de ir e vir, os cuidados intensos com a higiene, às vezes cansam. Mas sabemos que são necessários. A pergunta é, até quando? Ninguém sabe, mas o que é preciso ser feito, a gente sabe. São dezenas de ações diárias e os resultados estão aí. Estamos entre os estados com menor número de casos da doença e perdas de vidas. Mas a curva da infecção muda todos os dias. Isso nos mostra que ainda não vencemos o coronavírus. No Brasil, muitos estados caminham para o pico da infecção. É o momento mais crítico que exige união de esforços. Por isso, permaneça em casa. Se não puder, adote com rigor todas as medidas de prevenção e use máscara. Quanto mais responsabilidade agora, mais cedo voltaremos ao normal. Ainda que seja um novo normal. Governo de Mato Grosso do Sul. Bom dia. Hoje, 17 de maio, mais uma vez, nós estamos aqui, eu e a doutora Cristine Maimone, nossa secretária de junta, para fazermos a divulgação do boletim coronavírus no dia de hoje. Quero mais uma vez dizer da nossa satisfação e da nossa alegria em poder contar com a colaboração de vários setores do governo do estado, principalmente na área de segurança pública, de outras instituições federais que estão nos ajudando. Fizemos hoje uma reunião de trabalho desde as 8 horas da manhã para todo o estado e discutimos os encaminhamentos acerca do novo quadro do coronavírus no Mato Grosso do Sul. Hoje a gente tem dados que levam-nos ao aumento da nossa preocupação. Daqui a pouco a doutora Cristine Maimone vai fazer a leitura, mas nós estamos preocupados. Mais uma vez, batemos o recorde de casos no Mato Grosso do Sul em um só dia. 62 casos, o boletim de hoje apresenta, de ontem para hoje. E nós ainda não fizemos a leitura de um número substantivo de testes que foram colhidos na região de Dourados, principalmente os testes na aldeia indígena de Dourados, depois do caso número zero de indígenas, e essa bateria só nos chegou ontem à tarde, e a leitura desses exames, logicamente, pode levar a um acréscimo significativo nas próximas horas. 62 casos hoje, 34 são de Guia Lopes da Laguna. Então, Guia Lopes da Laguna passa a ter 98 casos positivos. Passa a ser, talvez, uma das 5 cidades com maior incidência de Covid no país. Além disso, o acréscimo de casos em Bonito, em Jardim, 3 novos casos em Jardim, 5 novos casos em Bonito, Jardim vai para 20 casos, Bonito para 14, e mais uma vez é uma região que nos preocupa e que nós vamos ter atenção especial. Mas isto também reforça em nós a certeza de que só a unidade entre todos os agentes públicos no estado. E aqui eu falo a unidade do governo do estado, que está sendo exemplar. A unidade com as secretarias municipais de saúde, com os prefeitos e com as prefeitas, vão fazer com que nós saiamos vitoriosos dessa luta. Por isso é que eu conclamo os prefeitos e prefeitas de todo o Mato Grosso do Sul a continuarmos nesse caminho que, desde o primeiro momento, se mostrou vitorioso. Se o Mato Grosso do Sul, conforme no pequeno filme que passamos no início dessa live hoje, mostra os resultados tão positivos, menor número de casos, menor número de óbitos,
menor taxa de ocupação de leitos de UTIs e de leitos clínicos foi a resultante desse esforço coletivo que nós fizemos em Mato Grosso do Sul. O apelo que nós fazemos enquanto secretário de saúde, aqui representando toda a Secretaria de Saúde do Estado, é que nós mantenhamos essa unidade, porque o nosso inimigo é muito forte, é ardiloso, é perigoso, é altamente contagiante, e o caso da região sudoeste mostra claramente isso para nós. Quero dizer também que essa construção de leitos de UTIs, leitos clínicos no Estado, foi feita em parceria com os secretários e secretárias municipais de saúde. A Secretaria de Saúde do Estado faz, sim, uma busca ativa, faz um convencimento da importância da montagem desses leitos clínicos em todo o estado de Mato Grosso do Sul. Conseguimos fazer isso em todas as micro-regiões e as macro-regiões do estado. Não conseguimos ainda, mas tenho absoluta certeza que vamos conseguir fazer também na região sudoeste. E é importante dizer que, para que isso aconteça, o Estado está provendo, através do Tesouro Estadual e dos recursos da saúde, todos os recursos que os municípios estão nos endereçando para a compra de equipamentos, para a locação de equipamentos e também para o custeio. Aliás, é importante que a gente diga, o custeio de um leito de UTI se dá tripartite, mas a União, o Governo Federal, através do Ministério da Saúde, convencidos que foram pelos secretários estaduais de saúde e pelos secretários municipais de saúde, está fazendo um financiamento, um custeio de R$ 1.600 a diária, o que perfaz recurso de R$ 48 mil mensal por cada leito de UTI. Se o município aloca ou instala 5 leitos de UTIs, ele recebe R$ 240 mil mensais multiplicado por 3 meses. E o pagamento é feito adiantado pelo Ministério da Saúde, como fez nos 80 leitos já habilitados, dos 214 leitos que nós construímos no Mato Grosso do Sul para enfrentar o Covid-19. O Estado complementa esses recursos à medida da dificuldade dos municípios, porque alguns municípios, o leito de UTI custa um recurso a mais do R$ 1.600 diário. E nós estamos fazendo a complementação até chegar em algumas cidades do estado a R$ 2.000 reais. Além disto, todos os prefeitos e secretários que nos solicitaram, nós também ajudamos na compra de equipamentos, como foi lá em Nova Andradina, como foi lá em Bataguaçu, como foi em Paranaíba, como foi em Costa Rica, como estamos construindo aqui na capital com a administração municipal, com a Secretaria Municipal de Saúde, como foi aqui na cidade vizinha de Sidrolândia, vizinho aqui a Campo Grande. Então, todos os municípios têm o recurso do custeio da União, por 3 meses já adiantados, tão logo sai a habilitação. Os equipamentos para montar da UTI, quando locados, a gente também faz um aporte de recurso. Quando comprados pelos municípios, nós ajudamos nessa compra desses equipamentos, ou seja, mandamos recurso, repassamos recurso para fazer frente a essas compras. E a única responsabilidade dos prefeitos e dos secretários municipais de saúde é construir a equipe para fazer funcionar
esses leitos de UTI. Falando isto, a gente tem um número expressivo nessa construção. 240 leitos de UTIs nós estamos montando no Mato Grosso do Sul. Isso significa 43% de leitos a mais do que os leitos já existentes, muitos dos quais também foram disponibilizados através de um trabalho incessante da nossa equipe para que ficassem sob a égide de atender as demandas de pacientes dessa pandemia. Mas temos uma taxa de ocupação muito baixa. E aqui quero reprisar, dos 296 leitos disponibilizados, aqueles que a gente criou e aqueles que a gente conseguiu remanejar para ser leitos exclusivos para a Covid-19, nós só temos 4 leitos públicos com pacientes nesse momento, que perfaz 1,4% de taxa de ocupação no Mato Grosso do Sul, muito distante da taxa de ocupação que a gente verifica em alguns estados da federação. Ontem mesmo, conversando com o pessoal do Ceará, meus colegas de turmas da Universidade Federal do Ceará, lá já chega a 100% de taxa de ocupação nos hospitais públicos, levando, inclusive, alguns estados a fazerem requisição, como Tocantins fez ainda no dia de ontem, de todos os leitos da rede privada, de 70% dos leitos da rede privada, para fazer esse enfrentamento. Quero salientar também e agradecer aqui aos colaboradores lá da região de Dourados, os médicos que ajudam a Secretaria Municipal de Saúde, a Secretaria Municipal de Saúde de Dourados, Ministério Público, e aqui eu quero agradecer em especial a Diocese de Dourados, na figura do nosso bispo, Dom Henrique, e de toda a Igreja Católica, que disponibilizou todo um aparato, ou seja, toda uma estrutura onde funcionam os cursílios de Dourados, para atender a população indígena, e a partir de hoje e amanhã, principalmente, nós haveremos de encaminhar as pessoas da Reserva Indígena de Dourados, nossos indígenas, principalmente os indígenas idosos, para essa estrutura, para que eles não possam ser vítimas, e muitas vezes, vítimas fatais da doença que, infelizmente, hoje acomete todo o mundo. Quero, mais uma vez, dizer do nosso agradecimento em especial também à JBS, empresa que tem ajudado também lá em Dourados, em toda essa construção dessa estrutura, e agradecer aos profissionais de saúde que estão tendo que superar para a procura ativa de contar dos contactantes dos casos que já foram positivados dentro das aldeias indígenas de Dourados, que certamente é um trabalho muito grande, e a história haverá de fazer esse reconhecimento a todos aqueles que colocam suas vidas para salvar outras vidas. Quero passar aqui a doutora Cristine Maimone para fazer a leitura do boletim de hoje, e tão logo ela termina o boletim, façamos alguns outros comentários que precisamos fazer, e mais uma vez o apelo para que a gente mantenha a serenidade, mantenha essa união que a gente conseguiu construir ao longo desses mais de 3 meses. Nós fomos dos estados pioneiros em todas as construções que houver no país. Se estamos logrando êxito até agora no enfrentamento da Covid aqui no estado, é fruto dessa grande construção, e de modo algum ingrediente possa vir para fazer contaminação num ambiente tão legal e tão aprimorado que nós conseguimos fazer aqui no Mato Grosso do Sul. Doutora Cristine Maimone, por favor. Bom dia a todos, bom dia a você neste domingo, que ele seja bastante abençoado e que possamos permanecer em casa. Na data de hoje, 17 de maio de 2020, às 10 horas da manhã,
Consolidamos os dados no nosso boletim, que apresenta 4.954 casos notificados, 69 casos em investigação, 570 casos confirmados, 4.294 casos descartados, 21 casos excluídos e 15 óbitos. Nós tivemos, você que acompanha a nossa curva ascendente, nós tivemos um aumento de ontem para hoje de 12,2%, onde nós trouxemos um incremento de 6 do dia anterior para o dia de ontem, e hoje nós já trouxemos um incremento de 12,2, o que é extremamente preocupante, porque a nossa curva, ela se está numa curva de forma exponencial. Então, com os 570 casos, 62 são os casos novos da data de hoje. Esses casos são provenientes: um de Dourados, um de Deodápolis, 34 de Guia Lopes da Laguna, 3 de Jardim, 4 de Fátima do Sul, 2 em Douradina, 2 em Campo Grande, 6 em Três Lagoas, 2 em Corumbá, 5 em Bonito, 1 em Ribas do Rio Pardo e 1 em Vicentina. Demonstrando aquilo que a gente já tem falado, a interiorização da doença nos municípios pequenos. Dos 62 casos, nós temos apenas um internado e os demais casos estão todos em isolamento domiciliar. Aqui o nosso agradecimento, profissionais de saúde da Secretaria de Estado de Mato Grosso do Sul, em relação ao monitoramento e o isolamento que todos os profissionais de saúde, das estratégias de saúde da família e os da vigilância da saúde dos municípios têm feito no monitoramento do isolamento domiciliar. É muito importante que você, que esteja em isolamento domiciliar, cumpra rigorosamente as regras do isolamento domiciliar e dê as informações necessárias à equipe que te telefona, à equipe que te visita, às equipes de saúde do município. É muito importante para que a gente possa salvar vidas e nós continuamos contando com você, que você se recupere logo para que você possa ter essa recuperação e sair do isolamento domiciliar. Em relação aos dados, aos demais dados detalhados de cada um desses 62 casos novos, você pode acompanhar o nosso boletim epidemiológico no www.coronavírus.ms.gov.br. Lá você tem o detalhamento, inclusive dos microdados, que traz também as comorbidades e as queixas e os sintomas de cada um dos pacientes confirmados. Acompanhando a situação atual dos casos confirmados COVID-19, como eu disse, vocês podem observar que nós temos 315 em isolamento domiciliar, temos aumentado esse número de pessoas em isolamento domiciliar. Temos 217 recuperados, 15 óbitos e 23 internados residentes do estado de Mato Grosso do Sul e mais 3 fora de outros estados, num total de 570 casos confirmados. Destes internados, nós temos 15 em leitos clínicos e 11 em leitos de UTI. Dos 15 em leitos clínicos, nós temos 7 em leitos públicos e 7 em leitos privados no estado de Mato Grosso do Sul e mais 1 internado em outro estado. Dos 11 leitos de UTI, nós temos 4 públicos do estado de Mato Grosso do Sul, mais 1 internado no estado de Mato Grosso. E temos 4 privados internados em instituições do estado de Mato Grosso do Sul e mais 2 pacientes residentes no estado de Mato Grosso do Sul internados em leitos de UTI privados no estado de São Paulo. A distribuição espacial dos casos confirmados COVID em números absolutos, você viu uma tendência contínua de casos
em Campo Grande, que tem o maior número de casos absolutos, mas Guia Lopes já apresenta uma situação de elevada para sua densidade populacional em relação aos casos confirmados, que estão em número de 98. Contínuo também, crescimento, mas monitorado, e a estratégia do drive-thru de Três Lagoas tem nos ajudado muito nesse monitoramento e também na identificação do caso precocemente para que esse isolamento ocorra. Então, nós temos em Três Lagoas 91 casos e Dourados, por enquanto, como o doutor Geraldo falou, estamos esperando as coletas que foram feitas serem processadas, tanto no LACEN quanto nas nossas unidades de apoio, o FMS e Embrapa, para que possamos trazer os dados amanhã. Então, Dourados com 42, Jardim com 20, Brasilândia com 15, Bonito 14, Sonora com 13. Então, nós e os demais dados você pode acompanhar e o mapa se avermelhando a cada dia que passa. A incidência dos casos confirmados por 100 mil habitantes, o doutor Geraldo vai apresentar. Obrigada. Obrigado, doutora Cristina Maimone. A incidência nós já falamos, mas repetimos aqui. Nós temos Guia Lopes da Laguna com 990 casos por 100 mil habitantes. Isso nos preocupa muito. Há um crescimento exponencial lá em Guia Lopes. E também os mais dois municípios da região sudoeste. Bonito, Jardim com 76 por 100 mil e Bonito com 63 por 100 mil. São dos sete municípios, tanto em números absolutos como também na taxa de incidência, três estão na região sudoeste. Temos casos também em Bela Vista, mas um número pequeno e até agora, nenhum caso em Caracol e nenhum caso em Porto Murtinho. Mas, certamente, se nós não conseguimos a taxa de adesão ao isolamento social, conforme temos solicitado diariamente, nós podemos ter a doença também, que já está em 38 municípios, chegar na totalidade dos municípios do Mato Grosso do Sul. Mais uma vez, pedindo a vocês, fazendo um apelo a todos vocês, contribuam com as autoridades de saúde, siga as orientações que as equipes de saúde estão fazendo, não só do Estado, mas dos municípios. Fique em casa, as regras de higiene e o uso de máscaras são fundamentais nesse momento para que a gente evite o quadro que se apresenta em outras unidades da Federação e que está chegando cada vez mais próximo de nós. Cada dia que passa, há um número maior de casos. E, certamente, se nós não frearmos, se nós não dermos a contribuição que cada um deva dar, certamente nós vamos ter um número exagerado de casos e, consequentemente, de mortes nos próximos dias. Um abraço. Até amanhã, às 10h30, nesse mesmo horário que há muito tempo estamos divulgando o nosso boletim coronavírus. Um abraço. As restrições de ir e vir, os cuidados intensos com a higiene, às vezes cansam, mas sabemos que são necessários. A pergunta é, até quando? Ninguém sabe, mas o que é preciso ser feito, a gente sabe. São dezenas de ações diárias e os resultados estão aí. Estamos entre os estados com menor número de casos da doença e perdas de vidas. Mas a curva da infecção muda todos os dias. Isso nos mostra que ainda não vencemos o coronavírus. No Brasil, muitos estados caminham para o pico da infecção. É o momento mais crítico que exige união de esforços. Por isso, permaneça em casa. Se não puder, adote com rigor todas as medidas de prevenção e use máscara. Quanto mais responsabilidade agora, mais cedo voltaremos ao normal. Ainda que seja um novo normal. Governo de Mato Grosso do Sul. As distâncias, as restrições de ir e vir, os cuidados intensos com a higiene, às vezes cansam. Mas sabemos que...